Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao Universo da Costura, eu me chamo Rodrigo Godoy. E hoje pessoal, nós vamos responder a pergunta da Cleonice. A pergunta dela está aparecendo aqui embaixo exatamente agora. E ela está falando que a máquina de costura dela está fazendo muito barulho. E no momento que ela retira a caixa de bobina, simplesmente o barulho para. Então, se isso está acontecendo com você, eu quero mostrar aqui para vocês o que pode ser e o que vocês precisam fazer para conseguir resolver este problema. Beleza, pessoal? E não se esqueça, se inscreva no canal, dá uma força pra nós que vocês ajudam bastante. Então vamos lá, sem mais delongas, bora para o vídeo. Muito bem, pessoal, para poder conseguir ajudar vocês nesse sentido, eu tô com uma máquina de costura aqui que tem costume de poder dar este problema. Então eu quero mostrar os possíveis problemas que pode acontecer, que aí está se relacionado na caixa de bobina. Então, olha aqui, nós vamos deixar uma coisa bem clara, tá? Ela mencionou que quando ela retira a caixa de bobina, o barulho para. E quando ela coloca a caixa de bobina, o barulho volta, tá? Legal, sabendo disso, nós vamos ver alguns pontos aqui agora. Então, primeiro de tudo, o que nós iremos fazer? Eu vou retirar isso aqui da frente, certo? E nós vamos ter acesso à caixa de bobina, tá? A caixa de bobina fica exatamente aqui, nessa parte de baixo, tá bom? Vamos lá, o que nós iremos fazer? Primeiro de tudo, eu vou soltar aqui a caixa de bobina. E para soltar é extremamente fácil. É só você puxar aqui essa partinha aqui, ó. Tá vendo? E puxar para frente que ela vai sair. Legal, pessoal. Então vamos lá. Pode ser apenas duas coisas que está ocasionando este problema. Uma das possibilidades pode ser a própria caixa de bobina que já está com um problema. Por quê? O que acontece, pessoal, que esses tipos de caixa de bobina, ele tem um encaixe. Ou seja, essa parte aqui é um encaixe, tá vendo? Quando eu jogo para frente isso aqui, eu habilito para eu conseguir encaixar e solto, ele encaixa, ou seja, ele trava. Chega uma hora, pessoal, que pode sim dar problema de a máquina de costura, a caixa de bobina fica com folga, já está com problema, não está mais funcionando este encaixe como deveria. Aí no momento que vai costurar, aí dá este problema, ou seja, fica ali mexendo frequentemente, fica ali bambo, ou seja, solto, e por causa disso acaba dando este problema. Este é um ponto. Então como que você faz para poder resolver isso? Não tem o que fazer. Você tem que trocar a peça e ponto, acabou, beleza? É a questão da troca de peça. Outro ponto, pessoal, apesar que eu falei dois, mas referente à caixa de bobina, se você colocar ela de modo errado. Porque se você não colocou essa partinha aqui, tá vendo? Essa parte exatamente no lugar certo que encaixa, ela vai acontecer esse problema, vai ficar lá solta e vai começar a fazer barulho do mesmo jeito. Então verifique essas duas coisas. Primeiro, verifique se você colocou ela de modo correto. Porque olha aqui, ó. Ó, no momento que eu coloco ela, não sei se vai conseguir ouvir no microfone, ela faz um barulhinho, ó. Ó, não colocou. Ouviu o barulhinho? Quando você ouve esse barulhinho, significa que ela encaixou. Ela precisa fazer esse barulho, você precisa verificar, ó. Agora ela não sai, mesmo que eu quiser puxar aqui, ó, ela não sai, ela só sai se eu puxar essa alavanquinha, tá bom? Então verifica este ponto que é muito importante. Uma outra coisa, pessoal, aí se torna um pouquinho mais grave, ó. Eu vou retirar a lançadeira aqui da máquina, tá? Para poder retirar, pessoal, é muito fácil. Tá vendo que tem duas pecinhas aqui, ó? Essa pecinha preta e essa pecinha preta? É só você puxar para o lado, uma, e puxar a outra para o lado. Pronto, ela vai sair inteirinha, ó. Tá vendo? Aí, pessoal, nessa lançadeira, ainda bem que ela é barata, ela não custa muito caro. Então, ela pode estar com um problema. Se vocês reparar, exatamente nessa lançadeira, tem uma coisinha aqui, ó, um canalzinho aqui, tá vendo, ó? Exatamente nessa parte tem um canal, que é exatamente onde a caixa de bobina, ela encaixa, ó. Tá vendo? Ela faz o barulho, ela encaixa nesse canal. Então pode acontecer que a sua lançadeira, essa parte já está com problema. Então pode ter acontecido algum problema, como ela caiu, deu problema, desgastes e assim por diante. E por causa disso não está fazendo esse encaixe, entendeu? Então sempre é importante vocês verificarem isso. Então particularmente vocês precisam fazer essas duas verificações. Ou é a sua caixa de bobina, ou pode ser a sua lançadeira. Primeiro, a minha recomendação é trocar a sua caixa de bobina para poder verificar, porque ela é mais em conta, então não vale a pena você trocar uma coisa
que no fim pode ser uma coisa mais barata. Então começa por ela, se você tiver na sua casa, faz o teste com uma outra que você já vai descobrir. Se não for ela, então pode ser sim a sua lançadeira ou o mais fácil, que você encaixou ela de modo errado. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, dá uma força para nós, que você ajuda bastante. Um forte abraço e até mais.